prostituição, a prostituição. Eu vou socar nessa novinha, botar ela pra amar. Vou socar nessa novinha, botar ela pra amar. Vou socar nessa novinha, botar ela pra amar. Bem, eu não sei se tu sabe, porque vai falar e tu vê se é verdade. E o urso te pega feroz e o lobo mau que te come selvagem. E o urso te pega feroz e o lobo mau que te come selvagem. E o urso te pega feroz. Ludmilla, hoje eu vou botar pra beber. Joga tudo nesse frio. Toma, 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 toma. Soca, dona, toma. Só senta, dona, toma. Só soca, dona, toma. Só senta, dona, toma. Eu vou machucar só um pouquinho. Vai passar se for carinho. Só pra tu lembrar de mim. Deu catu, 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 gostosinho. Vou machucar só um pouquinho. Vai passar. Só vale responder perguntas erradas. Só vale responder respostas erradas, né? É. Quem que fala errado? Cebolinha ou Mônica? Não sei! Ai, você fala errado, analfabeto. Quem descobriu o Brasil? Pedro! 7 mais 7? Ai, 15. Ai, eu acertei! Você tava com vontade. Não sei que cor. Que cor é nosso cabelo? Azul. Para, cabelo, isso não vale! Vemos que respondendo certo ou errado, a gente aprende igual. Quantos anões a Branca de Neve tinha? 8. Ah! Que país que a gente mora? Cascavel! Cascavel não é país. É automático! Qual que é a capital do Brasil? Não sei. Eu não fiz a resposta certa. Às vezes for, não sei. Mas eu sempre fui burra. Quantas rodas um carro tem? 5. Pode, desculpa. É que é automático. O que que voa? Carro trem? Avião. My name, my age, my favorite color. My height, my sign, do I have a lover? What's my nationality? Próximo pit stop do maluco, em vez de fazer cachau, ele vai fazer cabum! Ai, que gato! Trava na porta! Com quantos anos nós vamos deixar os nossos filhos, filhas... fazerem isso. Será que nossos filhos vão ser tipo, parecidos? Eu não sei nem se vai ter filho. Pierce, 11. Depois os 13. 11, mano? Eu fiz com 11. Se eu não deixar com 11, seria uma hipócrita. Filho é meu ou é teu? Mano, nossos filhos vão ser iguais. Fala. Tatuagem. Depois os 14, 15. E eu sabendo que vai tatuar. Não sendo o nome do namorado, tá ótimo. 10 aninhos, mamãe tatua. Tô brincando, 10 anos não, né, gente? 11. Namorar. Depois dos 15 também, porque eu não vou fazer igual minha mãe, deixar eu namorar com 12 anos, maior cagada da minha vida. Nunca. Namorar só dá dor de cabeça, só depois que minha filha tiver beijando. Eita, beber. Depois dos 15, mas primeiro, tipo, meu filho tem que beber comigo pra eu ver como é que vai se comportar. Entendeu? Você vai ficar mais louca que ele. Primeiro PT do meu filho tem que ser comigo. Se você não é PT antes, sei lá, com 18, porque eu sigo as leis. Sair, se for festona, tipo, depois dos 15 anos. E se me levar junto. Exatamente. Dormir na casa de amigo com 12. Hã? Tô zoando não, mano. Minha filha vai sair sem mim, não. Mexer no cabelo. Depois dos 10. Cabelo cresce. Bom que aprendi a fazer burrada cedo já, depois não faz mais. Vou cortar essa parte correr. Se for pintar de vermelho, nunca. Horário pra voltar. Acho que 7, 8 da manhã. Trazendo café da manhã ainda, e eu não vou buscar. No carro de um doido, assim, que ela encontrou no rolê, e vai voltar, né? Pra, tipo, não gastar com o Uber. Tipo, pra ela eu não fazer preciso sair de casa pra... Fazer o que a mãe dela fazia. Então, não, quem é mais provável? Quem é mais provável cair na frente de várias pessoas? Já que é pra tombar, tombei. Quem é mais provável ter mais contatinhos? Já te falei que eu não presto, que com nós é sem massagem, o meu nome tu conhece. Quem é mais provável ser talarico? Porque sua amiga deu, sua prima deu. Quem é mais provável ficar solteiro pro resto da vida? É ruim no amor, mas é boa na cama. É que eu jogo sem sentimento, eu quico sem sentimento. Quem é mais provável brigar de tapa no meio da rua? Me desculpe querer te bater, te humilhar. Quem é mais provável ficar mais de 3 dias sem tomar banho? Vai tomar banho, vai tomar banho, tiriz. Quem é mais provável se casar por dinheiro? Tá viciado no meu chá, se lambuzando no meu chá. Quem é mais provável se humilhar pelo crush? Deixa de ligar seu celular. Ah! Eu vou dormir no seu quarto. O quê?
Ai, mas é surda mesmo, né? Eu vou dormir no seu quarto. Você vai dormir no quartinho de empregada. Vai te dar uma massa. Mas a água dela eu não logo não. Vai mostrar o peitinho pra mim. Empina esse rabetão. Ela já tá louca. Faixa quer sentar em mim. Eu nunca vou falar não. Vou te... Viagem de avião, uma princesa, uma pressão. Samba pro vapo do malvadão. Oh, oh, ela joga beijo, faz carão. De quatro, que terão. Vai com calma meu coração. Oh, oh, mano, viajando, tá bom. Papá, pararará. Se desvejar não vai dar. Mas geral vai sentar no vagabundo que tu acabou de criar. Papá, pararará. Bota a mão no chão, chão. O FOP vai te dar catucadão. Não para. Só acontece isso entre eu e você. O circo pega fogo quando a gente se vê. São várias homenagens pra você, menina. Quando eu tô longe, lembro de você por cima. Você não é professora, mas dá aula na sentada, na sentada, na sentada, por cima da minha vara. Aula na sentada, na sentada, na sentada, da aula na sentada, por cima da minha vara. Ela faz o que as outras não. Mas é pro DJ 2W que ela vai no chão. Abre e fecha a perereca de um jeito bom bom. Gosto de fuder com ela porque ela tem um dom de maldita, perigosa. A cara de anjo e a mente maldosa. Malada, gostosa. Vai sentar com força. Paparará. Se desvejar não vai dar. Mas geral vai sentar no vagabundo que tu acabou de criar. Paparará. Se desvejar não vai dar. Mas geral vai sentar no vagabundo que tu acabou de criar. O papai tá bonitão, nós tamo naquele pique. O papai tá bonitão, nós tamo naquele pique. Bem cheiroso, bem trajado, hoje o papai tá chique. Vou pagar com bom, pra te levar pra suíte. Vou bancar teu verdinho, pra te levar pra suíte.